João Freitas, venho de Almada, tenho 28 anos e faço animações de karaoke. Eu comecei a cantar desde muito miúdo, e ao cabo da minha vida foi sempre ligado à música. Sei que o Robbie Williams tem uma atitude fantástica em palco, que não é fácil de imitar de todo, mas vou tentar dar o meu melhor. Finalmente vou ter uma oportunidade fantástica de cantar para milhares de pessoas. Estou nervoso, naturalmente, mas espero que toda a gente goste. João Faias, como Robbie Williams, vai cantar um tema que podia ser meu. Let me entertain you! Tonight.